Deputados aprovam a instalação da CPI da pedofilia após o período eleitoral. A audiência proposta pelo deputado Chico Preto discute a implementação do 14º e 15º salários aos policiais do Amazonas. E ainda, FREMPEI debate sobre a instalação do Fórum Permanente das Micro e Pequenas Empresas. Deputado José Ricardo cobra explicação das prefeituras de como os recursos estão sendo utilizados nas ações voltadas à enchente. Os principais fatos do dia no Parlamento Estadual agora, no Aleã Notícias. Boa noite. Deputados aprovam a instalação da CPI da pedofilia e a comissão será formalizada após o período eleitoral. A decisão foi tomada durante votação entre os parlamentares. Por 12 votos a 9, os deputados adiaram a instalação da CPI para não haver conflito com o início das campanhas eleitorais. Os parlamentares teriam um prazo de 120 dias para a instalação e conclusão dos trabalhos da Comissão Parlamentar de Inquérito, que investigará as denúncias de crime de pedofilia no Estado. Para não conflitar com o período de campanhas eleitorais, os deputados decidiram, por meio de votação, adiar a instalação da CPI para depois das eleições. Os 21 deputados presentes, portanto 12 mais 9, 21, são favoráveis à CPI e a maioria decidiu que ela seja instalada logo após o período eleitoral, por dois principais motivos. Primeiro, nós já temos uma CPI na casa. Nós já temos uma CPI na casa e não tínhamos condições administrativas de ter duas comissões ao mesmo tempo. Então, se nós fôssemos esperar o término da CPI da telefonia para iniciar a CPI da pedofilia, nós ultrapassaríamos o período eleitoral. O presidente da casa, deputado Josué Neto, consultou a procuradoria, que identificou um vício na instalação do processo. De acordo com o parlamentar, o problema é simples e será resolvido na próxima sessão plenária. 12 deputados votaram a favor do adiamento e 9 contra. O líder da oposição na casa, deputado Luiz Castro, votou pela instalação imediata da CPI. De acordo com o parlamentar, o requerimento que solicita a instauração do processo investigativo deve ser lido ainda esta semana em plenário. O presidente resolveu consultar o colegiado de líderes, os deputados. A decisão é dele, mas ele resolveu abrir essa decisão para uma discussão. Foi uma discussão longa, foi uma discussão difícil em vários momentos, uma discussão que teve seus momentos ásperos, mas, de qualquer modo, foi uma discussão política, foi uma discussão muito forte. Tenho que respeitar a decisão, não estou satisfeito, mas eu não posso me contrapor a uma decisão da maioria e do presidente da casa. A gente, portanto, viu que não foram todos os deputados que tomaram posições iguais, não houve uma posição de governo contra a oposição, houve, na verdade, uma deliberação livre. A bancada do Partido dos Trabalhadores, deputado Zé Ricardo, deputado Sinésio, nós estivemos juntos defendendo a implantação imediata da CPI. Lamentavelmente, não fomos vencedores nessa proposta. O deputado Sinésio Campos, líder do governo na Assembleia, também foi favorável à instalação do processo de forma imediata, mas defendeu os colegas parlamentares quando questionado se o adiamento seria uma manobra de governo. Eu gostaria de deixar bem claro a todos, não teve no processo de deliberação agora pelos deputados nenhum tipo de condução governamental no que se diz respeito de abrir agora ou depois do processo eleitoral. Como líder do governo, na verdade, a gente tem uma posição que pudesse fazer exatamente essa abertura da CPI de imediato, mas o colégio de deputados é que deliberaram por 12 a 9 e que, na verdade, é a decisão que vai ser agora assumida. A Comissão de Gestão e Serviços Públicos da Aleã realizou na manhã desta quarta-feira uma audiência pública com os policiais militares, civis, peritos e delegados para debater a implantação de uma lei aprovada em 2009 pela Assembleia. A legislação prevê o pagamento de 14º e 15º salários aos profissionais da categoria, mas até hoje não foi implementada. O deputado estadual Marco Antônio Chico Preto reuniu-se com representantes da Polícia Militar e Civil para debater a implantação da Lei 3.472 de 2009, que dispõe sobre o pagamento de prêmio de incentivo ao cumprimento de metas de segurança pública. 5 anos após a aprovação da legislação, ela se mostrou ineficiente. A lei ela precisa ser aperfeiçoada no sentido de nós entendermos como é que isso é medido, porque o pagamento é feito mediante uma medição. E que critérios, quais são os mecanismos, quais são as peneiras que vão
atestar esses dados que vão comprovar se houve aumento de produtividade, diminuição dos índices de violência. Então, nós vamos sugerir que, inclusive, a comissão tenha um prazo certo para que das conclusões dessas discussões o governador seja demandado e possa enviar para cá uma mensagem com os ajustes necessários, porque a lei sim precisa de ajustes para que o 14º e 15º seja um instrumento de impulsionar o mérito, de reconhecer o mérito daqueles que se empenharam para aumentar a produtividade da polícia e diminuir os índices de violência. Além de conter ambiguidades, não há previsão do pagamento do benefício a peritos, policiais e delegados que trabalham em atividades de meio da polícia, o que causou insatisfação na categoria. O que a gente percebe na lei, que na época que ela foi feita, realmente ela não visou que ela fosse eficaz, né? Foi aparentemente um movimento político, né, para se mostrar que ia ter o 14º, 15º salário. Porém, eu acho que em momento nenhum consultaram os profissionais, né, da área para se fazer uma lei que contemple toda a segurança. Afinal, o resultado que se chega são todos, né, e não individualmente. O representante da Associação dos Praças do Estado do Amazonas reforçou que a situação deverá ser resolvida com o apoio da comissão. Essa reunião vai ter um resultado otimizador em todo esse processo, porque o que nós combatemos hoje? Hoje nós combatemos a inércia e a morosidade do poder público. Com essa manifestação, essa provocação, a própria Secretaria de Segurança Pública, que se fez aqui hoje presente, se dispôs a levar esse assunto à frente e contar com a participação de todas essas entidades que nós conseguimos aglutinar aqui. Para o representante da Polícia Militar, a Casa teve uma atitude democrática ao realizar a audiência pública com a participação dos interessados. O deputado Chico Preto é muito feliz ao reunir democraticamente todas as representações de classe para que se possa fazer os ajustes devidos e inserir classe que não estava contemplada na norma. É muito importante essa participação popular de todo, demonstra que a democracia está acima de qualquer coisa. Uma nova reunião deverá ser realizada com a participação da Secretaria de Planejamento, CEPLAN, para definir reformas na legislação. Maior orçamento para a cadeia produtiva do setor primário no Amazonas e a autonomia financeira da Defensoria Pública do Estado. Esses foram os temas do discurso do deputado Chico Preto na sessão plenária desta quarta-feira. O deputado Chico Preto utilizou a tribuna do plenário Rui Araújo para destacar duas medidas orçamentárias governamentais. Uma já é realidade, o processo que dá autonomia financeira para a Defensoria Pública do Estado. A outra é ainda uma sugestão do parlamentar, que pede a definição de um percentual maior do orçamento do Executivo para investimentos no setor primário da economia. Sobre a Defensoria, Chico Preto lembrou que o governo liberou o repasse do orçamento à instituição por meio de duodécimos, valores mensais correspondentes à divisão do total destinado ao órgão pelo número de meses do ano. Porém, este foi apenas um primeiro passo. Agora é necessário que a Assembleia Legislativa vote um projeto de lei que garantirá uma estrutura temporária para efetivar a autonomia institucional da Defensoria. A Defensoria hoje tem sua folha feita pela SEAD, tem outros procedimentos feitos por outros órgãos de governo, até os seus pagamentos são ainda feitos pela Cefaz, porém, com autonomia, pagamentos, folha e uma série de outros procedimentos passam a ter início e fim dentro do próprio órgão. O projeto foi enviado para esta casa e, neste momento, eu me pronuncio, tendo a certeza de que o deputado Josué Neto, que é o presidente da casa, tem olhos claros da importância desse processo. Não estou aqui pedindo regime de urgência, não é isso, mas que essa casa possa envidar esforços para que, politicamente, nós possamos dar a celeridade, possamos dar a atenção necessária para que esse processo tenha uma tramitação curta, firme, porém curta, dentro dessa casa, para que a autonomia venha a se consolidar de fato de direito. Já sobre o setor primário, Chico Preto sugeriu que os repasses orçamentários ao segmento sejam definidos por lei. O objetivo é garantir que os produtores rurais tenham condições de se desenvolver e oferecer uma alternativa econômica ao modelo do polo industrial de Manaus. Chico Preto lembrou que tramita na Assembleia Legislativa desde 2011 a Emenda Constitucional número 18, que trata do assunto. O parlamentar foi aparteado pelo deputado Tony Medeiros.
eu propus a esta casa uma frente parlamentar justamente do setor primário, para que a gente possa tratar realmente com essa frente de políticas públicas voltadas ao setor primário. Por isso, eu quero parabenizá-lo por essa preocupação, essa sua preocupação, ainda diria que parte desse investimento, desse 0,8% do orçamento, ainda é muito mal aplicada. Nós temos ainda um problema de gestão desses recursos no setor primário. O deputado José Ricardo também se pronunciou sobre o assunto e disse que órgãos como o Instituto de Desenvolvimento Agropecuário e Defesa Florestal deixam de realizar serviços essenciais para a cadeia produtiva do Estado por falta de infraestrutura. Subiu para 9 o número de municípios atingidos pela enchente dos rios Madeira, Juruá e Purus, no sul do Amazonas. Já são mais de 13 mil famílias afetadas, de acordo com a Defesa Civil do Estado. O assunto repercutiu no plenário Rui Araújo, no discurso do deputado José Ricardo. A realidade é alarmante. Manicoré, Lábrea, Apuí, Boca do Acre, Canutama, Paueni, Guajará, Ipixuna e Envira estão reconhecidos pelo poder público como em situação de emergência por conta da cheia dos rios no Amazonas. Já o Maitá encontra-se em situação de calamidade pública. Da tribuna do plenário Rui Araújo, o deputado José Ricardo afirmou que encaminhou requerimento à Defesa Civil Estadual pedindo informações sobre as ações que estão sendo desenvolvidas para atender a população prejudicada. O parlamentar cobrou ainda que as prefeituras do interior deem explicações sobre como estão sendo utilizados os recursos que são repassados aos municípios. Eu recebi aqui solicitações de vereadores de alguns desses municípios citados que estão nessa situação. E eles querem saber quanto de recurso foi repassado para o município. Por que que eles cobram isso? Porque no ano passado também teve enchente. E eles disseram, olha, foi anunciado que veio recurso. E aí foram distribuídas algumas cestas básicas, alguma coisa. Mas não se sabe com exatidão quais são os valores. Então é bom que o governo do Estado tenha transparência em relação a isso, para que não aconteça de alguém se aproveitar da desgraça alheia. E você vai ver a seguir. Deputado Cabo Maciel volta a cobrar mudanças na escala de serviço dos policiais que atuam no programa Ronda no Bairro. E mais, frente e debate sobre a instalação do Fórum Permanente das Micro e Pequenas Empresas. Em casa, no carro ou no trabalho, você também pode acompanhar as atividades da Assembleia Legislativa através da Rádio Aleão. Sintonize na FM 106,9 e não deixe de saber sobre projetos de lei, agendas e outros assuntos da Casa Legislativa Amazonense. Assembleia Legislativa do Amazonas, cuidando da nossa gente. Quer saber mais sobre o que está acontecendo na Assembleia Legislativa? Acompanhe seu deputado também pelo site, onde você encontra a agenda de eventos, notícias do Parlamento e muito mais. Acesse www.ali.am.gov.br. Assembleia Legislativa, cuidando da nossa gente. Frente Parlamentar de Apoio às Micro e Pequenas Empresas reúne entidades de classe e empresários para discutir a instalação de um fórum permanente. O mecanismo visa formular políticas públicas para o setor. O Amazonas já possui lei que regulamenta o fórum no Estado, aprovado pela Assembleia Legislativa desde 2010. A instalação ficaria a cargo da Secretaria de Planejamento, mas que até o momento não foi implementado. A representante do órgão disse que o desafio está na adesão de entidades. Nós fizemos edital de convocação e realmente algumas entidades não se inscreveram para compor
os vários comitês que o fórum exigem. Mas eu acredito que essa ação do deputado, né, e o apoio, né, a dedicação que ele tem em relação ao segmento, a partir de hoje nós passamos a dar continuidade. Um outro problema apontado na reunião foi a implementação da Lei Geral da Micro e Pequenas Empresas nos municípios do Estado, criado pelo governo federal em 2006. Com a instalação do fórum permanente, a lei ganharia força nessas localidades. Com o fórum, a gente vai ter uma força muito maior, uma força política muito maior, e fazer com que esses municípios, de fato, implementem a lei geral. Nós temos aí dos 62 municípios, apenas 14 com a lei implementada. Temos até esse ano para completar uma grande parte dessa implementação da lei. É preciso dar mais espaço de representação política no sentido das reivindicações, das cobranças, das justas reivindicações que precisam ser colocadas a favor do segmento de pequena e microempresa. Ainda tem demandas que não foram resolvidas. Nós ainda temos uma carga tributária excessiva para as micro e pequenas empresas. No caso do Amazonas, nós temos dificuldade de logística, que acaba onerando muitos pequenos empresários que não têm capacidade de ter um estoque grande, que têm dificuldade de acesso à tecnologia, que lidam muito com a mão de obra restrita, às vezes quase que familiar. Então, o fórum pode debater essas coisas, pode reivindicar das prefeituras, pode reivindicar do governo do Estado, pode cobrar do governo federal uma mudança de postura. Para o presidente da frente parlamentar que discute o assunto na Assembleia Legislativa, deputada Adjuto Afonso, o fórum vai desburocratizar a instalação de novas empresas no Estado. Nós queremos políticas públicas direcionadas ao pequeno empresário, ao médio empresário. Sabemos da dificuldade que esse setor tem. Hoje o pequeno e micro empresário tem uma participação muito grande mesmo, na economia do país. Outra reunião deve ser marcada com as entidades e demais secretarias do ramo empresarial para oficializar a implementação do fórum permanente no Estado. E termina este ano o prazo para que estados e municípios apresentem planos para a destinação correta do lixo. A iniciativa faz parte da Política Nacional de Resíduos Sólidos, que tem o objetivo de incentivar a reciclagem e a sustentabilidade no país. A falta de planejamento atinge a maioria das cidades do Amazonas. O assunto foi debatido em plenário pelo deputado Tony Medeiros. A Lei nº 12.305, de 2010, que institui a Política Nacional de Resíduos Sólidos, contém instrumentos importantes para permitir o avanço do país no enfrentamento dos principais problemas ambientais, sociais e econômicos decorrentes do manejo inadequado dos resíduos. O texto prevê também o reaproveitamento de resíduos sólidos, aqueles que podem ser reciclados, como televisores, eletrodomésticos e celulares. Cidades que não praticam este processo e jogam qualquer tipo de dejetos em aterros sanitários acabam poluindo o meio ambiente. Por conta disso, a Política Nacional prevê que estados e municípios elaborem planos para ajudar o Poder Executivo e os cidadãos a descartar o lixo de forma correta. No Amazonas, a maioria dos municípios ainda não apresentaram o plano, o que levou o deputado Tony Medeiros a cobrar um posicionamento para a questão. Segundo o parlamentar, sem a adequação à nova lei, prefeituras poderão deixar de receber recursos federais. A Lei 12.305, ela estabelece um prazo, o dia 2 de agosto. Isso para se dar a destinação correta aos resíduos sólidos. Nós estamos no mês de março, hoje, dia 12 de março, e parte das prefeituras não conseguiram fazer nem o seu plano de gestão. Tem coisas que você diz, olha, só está no papel. Essa nem no papel está. Quem vai ser penalizado? A própria população, porque os gestores públicos não vão receber recursos federais e, dessa forma, penalizar ainda mais o povo das suas cidades. O prazo para a implantação da Política Nacional de Resíduos Sólidos termina este ano. E de acordo com a Associação Brasileira de Empresas de Limpeza Pública e Resíduos Especiais, para que os entes da federação se adequem à nova lei, serão necessários mais investimentos no setor de limpeza pública. Em plenário, o deputado Cabo Maciel volta a cobrar mudanças na escala de serviço dos policiais que atuam no programa Ronda no Bairro, por conta da sobrecarga de trabalho. Já o deputado José Ricardo lembrou o dia do bibliotecário, comemorado em 12 de março, e
e destacou o projeto de lei que beneficia a classe. Veja no resumo de notícias. Deputado Cabo Maciel voltou a cobrar em plenário a mudança na escala de serviço dos policiais que atuam no programa Ronda nos Bairros do governo do estado. De acordo com o parlamentar, o alto nível de estresse dos policiais militares, seguido do aumento de punições por faltas e atrasos, motivados por cansaço, estão afetando a saúde da tropa. O policial militar ele não descansa mais. Ele é robô. Ele é obrigado a trabalhar, não dar assistência para sua família, não ter mais vida social. E nós tivemos um acidente gravíssimo próximo do Tarumã, onde o policial militar, do nada, cochilou na direção e colidiu com um barranco. E esses policiais quebrou a perna, outro teve traumatismo, foram deslocados ao 28 de agosto, onde receberam... Está aí o tratamento médico, um já está liberado e o outro ainda está internado. Desde novembro do ano passado, que venho falando da escala do programa Ronda no Bairro. O governador Omar Aziz precisa ter ciência do tratamento que o policial está tendo. E durante sessão plenária, o deputado José Ricardo lembrou do Dia do Bibliotecário, comemorado em 12 de março. O parlamentar afirmou que é autor de um projeto de lei em tramitação na Assembleia, que institui o Programa Estadual de Universalização das Bibliotecas nas Escolas Públicas do Estado. Deputado Sidney Leite cobrou agilidade na aprovação do Marco Civil da Internet em tramitação na Câmara Federal, que pretende estabelecer princípios, garantias, direitos e deveres com atenção para a segurança de dados na rede. O parlamentar destacou ainda que a iniciativa pretende coibir ações ilegítimas e até criminosas na internet. E vamos agora à nossa agenda parlamentar. No dia 14 de março, o deputado José Ricardo realiza audiência pública para tratar sobre o tema Fraternidade e Tráfico Humano, da campanha da Fraternidade de 2014, às 10 horas da manhã, no plenário Rui Araújo. E ainda no dia 14, o presidente da Assembleia, deputado Josué Neto, e a mesa diretora da Casa realizam uma homenagem às mulheres servidoras da Alean, às 9 horas da manhã, na sala Paulo Freire, na Escola do Legislativo. E veja agora o que foi destaque no Alean Notícias de hoje. Parlamentares aprovam a instalação da CPI da pedofilia após as eleições de 2014. A audiência discute a implementação do 14º e 15º salários aos policiais do Amazonas. E ainda, José Ricardo cobra explicação das prefeituras de como os recursos estão sendo utilizados nas ações voltadas à enchente. E nós ficamos por aqui. Mais informações sobre a atuação parlamentar, acesse o site ali.am.gov.br. Esta edição estará disponível no YouTube no canal Alean. Uma ótima noite para você e até amanhã.